I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Tá brincando, amor? Como é que o Bubu faz? Oi, pessoal, bom dia! Tudo bem com vocês? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Espero que vocês gostem de acompanhar. E queria aproveitar, gente, agradecer, né? Mais uma vez, né? Tem muito tempo que eu não gravo aqui, agradecendo vocês por estarem aqui comigo, por estar sempre deixando aí um comentário para ajudar o canal, né? Deixam mensagens tão positivas, gente, que o coração da gente se enche de alegria, né? É muito bom ter vocês aqui com a gente. Tem pessoas aqui que eu já me sinto tão próximas delas, né? Porque estão sempre aqui comentando. Todo vídeo que eu posto, né? Não vou citar nomes para não esquecer o nome de ninguém, né, gente? Mas quem sabe, né? Tá sempre aí deixando os comentários aqui pra gente. Me segue lá também no Instagram. E tem algumas pessoas que é daqui do canal que me segue por lá. Que tá sempre mandando mensagem, que tá sempre entrando em contato aqui com a gente. Isso é muito gratificante, né? Isso nos motiva a trazer, né, cada vez mais vídeos aqui pro canal, né? Porque não é uma tarefa muito fácil, apesar de parecer muito simples, né, gente? Mas eu gosto de estar aqui com vocês e, como já falei, né, em busca de um sonho, de uma realização de um sonho. Então é isso, né? Hoje, domingão, como eu já disse, é sol pleno, gente. Um sol para cada um. Aqui fora tá ventando bastante. E eu vou ali fora, gente. Vou lá na horta mostrar para vocês que marido conseguiu fazer a tarefa, né? Que era determinada aí para essa semana, né? Já limpamos tudo, mas eu vou lá mostrar para vocês verem como que tá ficando. Ó, aqui de fora, como se dá, o mato lá vai secando, né, gente? Eu tô usando um pouco desse capim, tô colocando nas minhas plantas lá para manter a umidade, né, gente? Essa época que vai, a chuva vai diminuindo, então eu tô fazendo como cobertura de solo. Essa é as palavras, cobertura de solo, para não secar tão depressa, né? Porque o sol, ó, anda desse modelo, gente, um sol para cada um. A nossa horta lá vai tomando forma, né? Acredito que agora, essa semana, gente, olha aí, ó, marido capinou tudo, gente, ele conseguiu. Eu dessa vez não ajudei em nada aqui, assim, a capinar. Ele capinou tudo sozinho. Todo dia chegava do serviço, fazia um pouquinho, ó. Agora já temos uma horta limpa, né? Agora tá faltando só retirar aí esse mato. Eu até tava falando com ele que a gente poderia pôr fogo, né? Que queimar essa bucha aí de capim seco. Mas segundo ele, não dá certo, não. Que é perigoso sapecar aqui o pé de maracujá. Sapecar as frutíferas ali do lado de fora. Então a gente vai ter que retirar tudo aqui. Os pés de couve praticamente não deu para aproveitar, porque a lagarta tinha tomado conta, né? Depois a gente tem que arrumar outras mudinhas para poder plantar aí no lugar, né? Aqui ainda sobrou o pé de erva cidreira, né? Que sobreviveu aí ao mato. E ali o pé de alfavaca, né? Favaca, acho que é uma coisa assim que fala, gente. E agora nossa hortinha pronta para plantar, né? Tá faltando aí só os canteiros agora. Tem que molhar, né? Deixar essa terra umedecer para poder conseguir fazer os canteiros, porque na terra dura assim é meio difícil, né, gente? E hoje, pessoal, nós vamos na cidade
Miguelzinho tá aqui brincando. Mostra aí, mozão, a cesta de fartura que nós vamos levar pra cidade aí pro pessoal. Você acabou fechando aí. Abre aí, Samira. Bom dia, pessoal. Seja bem-vindo aí ao canal Tamires Vida na Fazenda. Como ela diz, hoje nós estamos indo lá na casa da minha mãe. Estamos levando aqui um frango caipira, umas abobrinhas, um quiabim e uns limãozinhos aqui também. É almoçar na casa da mamãe hoje. É isso aí. Miguelzinho tá ali, ó. Fala oi, Miguel. Miguel tá brincando na motoquinha dele. A motoquinha dele é cor de rosa, gente, com roxo. Que, filho? Ele ganhou da priminha Vitória, né? E nós estamos aproveitando ela aí. Aproveitando a motoquinha dele. Ó, não, onde o Miguel já foi sair com a motoquinha dele. Segura, peão! Cuidado! Vão lá, papai tá esperando. Vamos? Hey, I've been dreaming about you. Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside. I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do.
pessoal, já chegamos aqui na minha sogra, já almoçamos, já é bem mais tarde por aqui, já jogamos bastante conversa fora e já tá quase na hora de ir embora, né? Mas minha sogra resolveu esquentar umas pamonhas ali que ela fez pra nós tomar de café da tarde. Ó o pinguinho ali, pinguinho chegando na porta. E eu vou virar aqui o telefone, gente, que eu quero mostrar pra vocês. É, ontem eu fiz uma progressiva no cabelo da Samira, porque ela gosta de com o cabelo alinhadinho pra escola, né? Então, todo de modo duas ou três vezes na semana, ela tava sempre lavando o cabelo pra fazer escova e prancha. E agora, com a progressiva, fica mais fácil, né? Só lavar e o cabelo já tá liso, né? Ficou muito bom o resultado, né? Eu gostei bastante, ela também gostou muito do cabelo. E vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí, pessoal. Esse é o cabelinho da Samira. Fala oi, Samira. Oi, gente. Olha o tanto que ficou bonito o cabelo dela. Mais bonito, né? Ela tem um cabelo muito bonito. Ficou bem alinhadinho, gente. Aqui já é o resultado, né? Da progressiva sem... Cabelo já enxaguado, né? A gente lavou aqui. Não tem produto, não. Secou naturalmente, ó. Ficou muito alinhadinho. O cabelo dela tá até com as pontas, assim, um pouco queimado, ó. De tanto ela usar a prancha, né? E agora, como ficou muito lisinha, não vai precisar nem bater o jato do secador. Ficou ótimo, gostei bastante dessa progressiva, né, que é a Fashion Gold. Para quem tiver interesse em adquirir, vou deixar o link na descrição. E usando o cupom, pessoal, liso perfeito, vocês vão ter um desconto, viu? Entre no link, coloca o cupom de desconto que é liso perfeito, para vocês terem um desconto aí especial. Que eu já mostrei para vocês, né, mas a minha sogra gosta bastante das suculentas, tem bastante mudinhas aqui, gente. Olha como tão bonitas. Essas aqui tá com a coloração linda, né? Devidamente ao sol, né? Cada uma mais bonitinha que as outras. E ela fica aqui com essas plantinhas na peleja diária. Tem várias plantinhas, gente, ó. Muitas plantas mesmo. Ela gosta bastante. Inclusive, ela tem um canal, gente, que é na Cidade com Selma. Vão lá dar uma força, acompanhar, né, os vídeos, curtir, não custa nada. Olha aqui a rosa do deserto, como que tá cheia de flores, ó, muitas flores. Olha a barulheira da cidade, gente, o motoqueiro põe esses escapamentos barulhentos, né? Miguelzinho tá aqui gravando. Aonde tu arrumou essa talba aí? Tá gravando a vovó? Tá gravando eu? Tchau, ó. Tu tá gravando, Miguel? Hã? Tá gravando pro seu canal no YouTube? Tá, Spin. Mama. Spin. Tá, Spin. É verdade, é Spin. Tem aquela rosa do deserto. É o Spin. Você não tinha visto as flores dar, não? Tá certo, né? Spin, Miguel. Miguel já fica de olho aqui porque tem Spin, tá, né, Miguel? Tá. Hum? Spin. Spin. Vamos lá pra dentro? Tratou. É, o trator, o carrinho. Tratou. Você quer comer pamonha? Tá. Quer pamonha? Tá. Já esquentou os pamonha? Já. Alô, oi, madre. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. É. Aqui, ó. Feliz da vida, né? Com as visitas. Ó. E tem pamonha, né? Tem pamonha. Vou comer pamonha. Mirinha gosta de pamonha, né, Mirinha? Uma pamonhinha aqui. Mirinha, só a gente começar a gravar ela fica tímida, gente. Ela vai ter que passar a aparecer mais vezes neste canal. Vai, né? Ela fica tímida pra gravar no canal, né? Porque quando ela tá gravando pra ela lá no Instagram, ela não tem timidez, não, né? É, verdade. O menino da pamonha chegou. Você quer pamonha? Quer pamonha, Miguel? Vovó fez pamonha pro neném? Hã? Fez? Fala alô no telefone. Alô? É o Miguel? É o Miguel? Vai ver que pamonha. É o Miguel no telefone? Vamos comer. Dá tchau. Tchau. Beijo. Ai. Como é que é, mozão? Pamonha ficou boa de sua mãe? Ficou, né?
Vai repetir. Eita, né? Que agora tá no final, né? Agora já é pamonha do safrinha, né? Lá em casa, que uns de nós tem que fazer pamonha. Gente, pamonha ficou boa, ó. Esta do jeito que eu gosto. Pamonha tem que ter queijo. E ficou a massa muito gostosa. Tá uma delícia. É, a massa macia, né? Fina. Saborzinho do mil tava no ponto, né, dona Selma? Uhum. Ponto. Pamonha, o bom é o milho tá no ponto, né? O milho não pode nem estar mole demais nem duro demais, né? Tem que pegar ele no ponto certo. O que é o bom da pamonha é o que fica na paia, né? Que na paia é o mais gostoso. É tempero, né? Fica por fora, né? Já pode arrumar uma medusa lá que eu levo, viu? Né, mozão? É isso aí. Olha quem gosta da pamonha também. Né, Miguel? Hã? Miguel gosta desses trem tudo, gente de roça, né, Miguelzinho? Só o ouro. Bom, pessoal, já vou finalizando o vídeo com vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aqui mais um vídeo, né? Esse vídeo vai ficar um pouco curto, mas durante a semana pretendo voltar aí com os vídeos. Tava pensando em todos os vídeos que eu gravar, a gente deixar uma receita, né? Vocês gostariam de acompanhar aqui as receitas? Deixe pra mim nos comentários. Ou até sugestões também de receitas que vocês queiram ver por aqui. Fiquem todos com Deus, uma excelente semana pra vocês. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!